as colinas tão distantes. Os Teletubbies vêm brincar. Um, dois, três, quatro. Teletubbies. É hora dos Teletubbies. É hora dos Teletubbies. É hora dos Teletubbies. É hora dos Teletubbies. Tinky Winky, Tinky Winky, Gypsy, Gypsy, La La, La La, Po, Teletubbies, Teletubbies, dizem oi, oi, Tinky Winky, Gypsy, La La, Po, Teletubbies, Teletubbies, Ufa. Aonde foram os Teletubbies? Oi. Tinky Winky, Gypsy, La La. Oh.
chuva. Tchau!
Um dia, na terra dos Teletubbies, apareceu uma nuvem e começou a chover. A nuvem deixou uma coisa para trás. Uma grande poça. Oh. E você sabe o que aconteceu? Gypsy pisou na poça. Gypsy pisou na poça. Olha a poça, Lala. Olha a poça, Lala. Olha a poça, Lala. O quê? Yeah!
Pinky Winky. Olha a poça, Tinky Winky. Olha a poça, Tinky Winky. O quê? Olha a poça, Tinky Winky. O quê? Olha a poça, Tinky Winky. Que isso? Ah, não! É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Boo!
De novo. Não. Tchau, Tinky Winky. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. O sol está sumindo. Os Teletubbies já vão indo. Tchau! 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 Tchau!